Isaías capítulo 15. O meu coração clama por causa de Moabe. Versículo 5. As profecias de Isaías têm mostrado um alto teor de justiça. Deus não deixaria sem punição os algozes de seu povo. A sua voz não foi levada em consideração por aquelas nações. De forma desmedida e terrível, permitiram ser guiados por suas iniquidades e idolatria. O profeta chegou a condoer-se grandemente pela provável visão que teve a respeito da destruição de Moabe. Porém, mais terrível do que a destruição material de uma nação ou de um povo é a destruição espiritual. As aparentes atitudes nada valiam se não fossem acompanhadas de arrependimento genuíno. Os moabitas entrariam em estado de calamidade e seu choro seria ouvido de longe. Mas seus corações permaneceriam endurecidos e rejeitariam a oportunidade de agir diferente. Moabe, a bacia de lavar de Deus, Salmo 108, versículo 9, seria transformada em águas de pura assolação. Hoje, o mundo clama por paz e por justiça, e com razão. A realidade mundial é de pobreza e violência extremas. Quando pensamos que já vimos de tudo, membros de nossa família humana cometem atrocidades ainda piores. A maldade tem sido tão divulgada que as pessoas assistem aos plantões policiais enquanto comem suas refeições, que o derramamento do sangue alheio já não causa mais compaixão, que a televisão tem sido um verdadeiro matadouro público e o direito à vida, o célebre e primordial direito fundamental, banalizado. Cumprem-se, então, as palavras de Jesus ao se referir aos últimos dias desta terra. E por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Mateus capítulo 24, versículo 12. Louvado seja Deus por esse quase. Você e eu precisamos fazer parte do restante que clama ao Senhor com todo o coração e não apenas da boca para fora. Do restante que conserva o amor e a compaixão em sua vida. Que não se alegra com a aflição dos inimigos, mas que clama por eles, seguindo a ordem do Mestre. Amai os vossos inimigos e